Sabe por que a Volks vale mais? Vale mais porque é a preferida dos brasileiros. Vale mais porque tem o melhor valor de revenda. Vale mais porque é muito espaçoso. Vale mais por causa dessa telona gigante aqui. Vale mais pela nota máxima em segurança. A Volks vale mais porque quem compra uma vez, confia pra sempre. Volks, confiança que vale mais.